Democrata Ronaldo Caiado. Senhor presidente, senhor presidente. Só um momento. Só um momento, deputado. Ótimo, outro requerimento de sua autoria. Antes, primeiro, senhor presidente, encaminhamento, depois orientação de bancada. Vamos seguir tudo. Vossa Excelência, eu pediria calma de Vossa Excelência. Vamos seguir o regimento hoje. Nós estamos em obstrução plena. Temos aí número para pedir verificação. Cada requerimento nosso, com todas as prerrogativas, encaminhamento, orientação, discussão. Sim, então, eu gostaria que Vossa Excelência começasse pela condição que eu tenho de encaminhamento do requerimento de retirar de pauta. Só um momento, deputado. Nós vamos cumprir o regimento, gostaríamos que os líderes também cumprissem o regimento. Vamos cumprir e fazer cumprir. Tempo para todo mundo, ordem, seguindo a ordem que o regimento manda. Sob a mesa o requerimento do deputado Ronaldo Caiado, que diz respeito ao anterior, completando, requeremos a Vossa Excelência, nos termos do artigo 186, do parágrafo 2º do regimento interno da Câmara dos Deputados, votação nominal do requerimento que solicitou a retirada de pauta da medida provisória 621-2013. Deputado Ronaldo Caiado, para falar, por favor, deputado Ronaldo Caiado. Muito obrigado, senhor presidente. Senhoras e senhores parlamentares, eu peço a atenção dos pares, já que essa matéria, ela tem sido motivo de uma campanha publicitária por parte do governo federal, do governo do PT, jamais vista na história deste país. É algo inédito. Os horários nobres, rádio, televisões, jornais, enfim, toda a mídia escrita, falada, televisada, é uma campanha maciça, enganando a população brasileira, iludindo e mentindo para a população da maneira, da forma mais descarada possível. Vejam, senhores, o PT está no poder há 11 anos. O Conselho Federal de Medicina já levantou o problema da ausência dos médicos nos pequenos municípios do país, em decorrência da falta de uma carreira de Estado para que dê a tranquilidade mínima para que o médico possa ali se instalar, não ficar dependendo da vontade do prefeito da cidade, tá bom, e muito menos de pressão política eleitoral. A carreira de médico, como nós temos aí no Ministério Público, na Justiça, na Segurança Pública, nós teríamos então um médico que teria estabilidade, teria salário, teria condição de poder ali ter toda uma trajetória até a sua aposentadoria, fazendo a medicina nos quadrantes mais distantes deste país, com formação, com qualidade, com competência. Nós trabalhamos junto também com o Movimento da Iniciativa Popular para que 10% da receita corrente bruta da União fosse destinado para o financiamento em ações de saúde. O governo não autoriza. O que nós temos hoje é um orçamento para a saúde que é o menor da América Latina. É o menor orçamento per capita da América Latina. Nós não temos carreira de Estado. Nós temos a concentração nas grandes cidades, sim. Por que que o governo não acha, então, uma solução definitiva, que é isso que nós estamos colocando nesse momento? Não acha por um motivo claro. Ele está usando este momento, onde a sociedade identifica como sendo o maior caos. Tempo, presidente. Senhor presidente, por favor, senhor presidente, nós gostaríamos de cumprir o regimento. 3 minutos improrrogáveis. Aliás, o líder já os teve os 3 minutos. Agora é o próximo líder. Eu sei, senhor presidente, da ansiedade da base do governo em não deixar com que os nossos argumentos sejam levados para a sociedade. Porque usar a saúde brasileira
a saúde do povo brasileiro, para eleger o ministro da saúde, que não fez nada pela saúde, mas usa como base eleitoral para ser governador de São Paulo e para reeleger a presidente da República, é algo, no mínimo, criminoso. Então é lógico que eles querem abafar a voz daqueles que querem uma saúde pública no país. E não esse jogo de maquetagem que estão fazendo para criar um clima de trazer médicos de fora, satanizar o médico brasileiro e jogar nos ombros do médico brasileiro o caos instalado da saúde. Eu acredito que os colegas aqui, todos são atendidos por médicos e vão votar contra essa medida provisória. Não que sejam menos importantes. Um segundo encaminhamento. Ministério de Santos, no meu estado de São Paulo.